Jornal TV Repórter. Oferecimento Supermercados Lima. Aqui sim é mais barato. Olá, boa noite, tudo bem? Começa agora mais um Jornal TV Repórter. Esses são os destaques dessa edição. Criminosos arrombam concessionária e furtam 11 motos em Varginha. Delegado comenta sobre acidente aéreo em Capitólio que envolveu 4 pessoas. Convênio entre Prefeitura e a Casa da Criança para 2024. No Memórias TV 1 da Sul de hoje, Conceição da Aparecida completa 58 anos. Tudo isso a partir de agora no Jornal TV Repórter. O segundo pelotão de bombeiros militar anuncia a abertura das inscrições para o curso de formação de guardas-vidas civil 2024 em Guaxupé. Com um total de 20 vagas disponíveis, o curso será realizado nas instalações do Guaxupé Country Club. Os interessados têm até o próximo dia 8 de janeiro para realizar suas inscrições, que devem ser entregues especialmente na sede do 2º Pelotão BM, situada na Rua Bahia 164, bairro Nossa Senhora das Dores, Guaxupé. A seleção dos candidatos incluirá avaliação das habilidades natatórias, uma etapa que será classificatória e eliminatória. Qualquer dúvida pode ser esclarecida ligando no telefone 35-3551-4560. Uma concessionária de motos foi furtada no bairro Boa Vista, em Varginha. Toda a ação foi filmada por câmeras de segurança. Segundo a Polícia Militar, um grupo de criminosos levou 11 motocicletas do estabelecimento. A ação foi flagrada aí por câmeras. De acordo com a Polícia Militar, os suspeitos usavam moletom e toucas. Eles cortaram uma corrente, arrombaram um portão e furtaram as 11 motos. De acordo com a loja, o prejuízo estimado em torno de 300 mil reais. Após a ação, os suspeitos fugiram no sentido MG-167. Os policiais iniciaram rastreio e conseguiram recuperar 5 motos em Eloy Mendes. 3 suspeitos foram presos e um menor apreendido. A polícia segue em busca dos demais envolvidos. Já a Polícia Militar prendeu um homem de 37 anos em São Sebastião do Paraíso, acusado aí de envolvimento no tráfico de entorpecentes. A prisão ocorreu na noite do dia 1º de janeiro. Na casa da acompanhante dele, segundo a PM, em Paraíso, foram encontrados um tijolo de crack, um tijolo de cocaína, 2 celulares e um rolo de papel filme e a quantia de R$ 233,50. De acordo com informações da PM, durante a operação preventiva realizada no bairro Brás, os policiais abordaram o suspeito e encontraram com ele 6 pedras de crack. Na residência da companheira do suspeito, os policiais localizaram as outras porções de droga, os telefones, o papel filme, comumente usado para embalar entorpecentes e o dinheiro em notas miúdas. Segundo a polícia, o homem assumiu a propriedade das drogas. Ele foi preso e encaminhado para a delegacia da Polícia Civil. Nossa primeira parada no jornal, na volta tem o Memórias TV 1 da Sul. Hoje, Conceição da Aparecida completa 58 anos. Na hora de fazer a sua compra do dia, da semana ou do mês, prefira o Supermercado Santos. Lá você encontra uma variedade de produtos de mercearia, bebidas, açougue e hortifruti. Economia de verdade é no Supermercado Santos. Promoções imperdíveis todas as semanas. Academia Personal Training. Cuidando da sua saúde e do seu bem-estar. Musculação e condicionamento físico com os melhores profissionais para lhe atender. Academia Personal Training, o diferencial em academia. Rua Monsenhor Faria, 11 Cascalho. A
Câmara de Carmo do Rio Claro desenvolve projetos voltados para a educação cidadã, com o objetivo de informar e aproximar estudantes do poder legislativo. A Câmara Mirim é para alunos do ensino fundamental e nela cada escola elege um representante e esses aprendem na prática como é o trabalho do vereador. O Parlamento Jovem, o PJ, é para estudantes do ensino médio. É feito em parceria com a Assembleia Legislativa de Minas Gerais e reúne diversas cidades em encontros e debates sobre temas escolhidos anualmente. Os jovens conhecem as formas de participação e entram em ação formulando propostas que chegam até os legislativos municipal e estadual. Em 2022, o Legislativo abriu suas portas para a Câmara em visita. Escolas agendam e fazem um passeio guiado pela sede da Câmara, conhecendo seus servidores e instalações. Esse é o Poder Legislativo Carmelitano, trabalhando para a formação de cidadãos. "58 anos de emancipação política e administrativa", completou Conceição da Aparecida em 2001. Acompanhe com Rodrigo Ferreira no Memórias TV Onda Sul de hoje. Vamos lá. Num clima de pura festa e animação, a população da cidade vizinha de Conceição da Aparecida pôde comemorar por dois motivos o dia 1º de janeiro. Além do Réveillon, neste dia é comemorado o aniversário da cidade. São 58 anos de existência e a Prefeitura Municipal não podia deixar passar em branco essa data tão importante. Um enorme palco, luzes e a conhecida banda Aperê para fazer agitação. Aniversário lembra comemoração e nesses 58 anos de Conceição da Aparecida, nada melhor do que uma grande festa para animar essas pessoas tão festeiras. Além de tudo, o clima era familiar. Pais, mães e filhos, todos juntos comemorando. O prefeito Adenilson não pôde estar presente e, em seu lugar, o vereador Dagoberto Ferreira de Carvalho falou ao povo. Para o vereador, este aniversário se torna cada vez mais importante, pois mostra o desenvolvimento da cidade. É um evento assim que eu acho que agora todo ano vai ter. E é uma renovação também da administração do Denils, que é o progresso continua. E eu como vereador fico feliz, porque são ideias novas, é a juventude, em vez de estar envolvendo com droga, está dançando, está botando para fora alegria. E reuniu bastante gente, o prefeito não pôde estar aqui por motivo de força maior, mas deixou aqui o coração dele e ele, o que ele tem na ideia dele é o progresso do Barro Preto. E eu apoio ele nisso aí, eu acho que o Barro Preto precisa mesmo de festa, de alegria. A banda levantou o público até tarde, a cidade estava em festa. E aproveitando este clima, o vereador aproveitou para anunciar a comemoração mais esperada de todo o povo, o Carnaval. Não são todos que são de acordo, acho que vai bagunça na cidade e tal, mas eu acho que não, acho que Carnaval é uma data festiva, uma data onde todo mundo coloca pra fora alegria, A gente já tem tanto problema na vida e o Carnaval é 4 noites de folia. Então eu acho que é muito importante, esse ano vai ter um Carnaval de arrebentar, se Deus quiser, 2002 vai ficar marcado na história do Barro Preto. Este foi o aniversário de 58 anos de Conceição da Aparecida. Parabéns a ela por acrescentar mais uma página de progresso em sua história. Esta reportagem feita pelo repórter Rodrigo Ferreira foi ao ar no dia 3 de janeiro de 2002. Amanhã tem mais Memórias TV Onda Sul e, é claro, você não vai perder. Mais uma parada rápida na volta. Foragido da justiça, que alega ser do PCC, é preso pela polícia rodoviária. Academia Personal Training, cuidando da sua saúde e do seu bem-estar. Musculação e condicionamento físico com os melhores profissionais para lhe atender.
Academia Personal Training, o diferencial em academia. Rua Monsenhor Faria, 11 Cascalho. Mega Festival de Preços Baixos nos Supermercados Lima. Confira! Supermercados Lima, aqui sempre tem mais economia. Você sabe o que é o poder legislativo? O poder legislativo faz parte dos três poderes da República, junto com os poderes executivo e judiciário. Esses poderes estão presentes nas esferas federal, estadual e municipal. Mas vamos falar do poder legislativo. No âmbito federal, ele é representado pelo Congresso Nacional, que abriga a Câmara de Deputados e o Senado. Nos estados, o poder legislativo é representado pela Assembleia Legislativa e nela atuam os deputados estaduais. Já nos municípios, esse poder é representado pela Câmara Municipal e nela trabalham os vereadores. Carmo do Rio Claro possui 9 vereadores, mas poderia ter até 11. Esta quantidade depende do número de habitantes de uma cidade. A Câmara de Carmo do Rio Claro exerce o poder legislativo no nosso município. Ela, por meio de seus vereadores, é responsável por criar e aprovar as leis, fiscalizar os atos da prefeitura e prezar pelo bem da população. A Polícia Militar Rodoviária estava realizando a operação parada obrigatória a motocicletas na MG-341, no KM-56, quando abordaram uma moto Honda CG-150 Sport, conduzida por um homem de 30 anos. De acordo com a polícia, ao consultar o sistema informatizado, foi constatado que havia um mandado de prisão por tráfico de drogas expedido pelo Tribunal de Justiça de São Paulo. O homem declarou ser associado ao PCC. Durante a abordagem, a polícia notou sinais de embriaguez no condutor, com hálito etílico e olhos avermelhados. Um teste de bafômetro confirmou a suspeita, indicando 0,08 miligramas litro de álcool no sangue. Além disso, foi verificado que o veículo estava com licenciamento atrasado, resultando em sua apreensão. O homem, considerado foragido, foi preso e encaminhado à Delegacia de Polícia Civil. Morador de Jacuí, Luciano Aparecido da Silveira, de 38 anos, foi morto a pauladas em uma praça da cidade. O suspeito do crime é um adolescente de 17 anos, com quem a vítima já teria problemas. Os dois se encontraram e, durante a briga, a vítima foi atacada com pauladas. O jovem fugiu do local e, até o fechamento da reportagem, não havia sido localizado. De acordo com a PM, a motivação do crime seria o furto da moto da vítima, que havia sido feito pelo agressor. A Polícia Civil abriu um inquérito para investigar o crime. O corpo de Luciano, que era funcionário da Prefeitura de Jacuí, foi levado para o Instituto Médico Legal de São Sebastião do Paraíso. Luciano trabalhava como operador de máquinas pesadas na administração municipal da cidade. O delegado Fábio Alexandre Cizer fez declarações em relação ao acidente envolvendo um helicóptero na cidade de Capitólio. Neste incidente, 4 pessoas estavam a bordo da aeronave no momento do ocorrido. Entre os ocupantes estava Vanilton Alves Balieiro, conhecido como do Brejo. Infelizmente, durante o acidente, ele ficou preso ao cinto de segurança e não conseguiu sair dos destroços. O óbito de Vanilton Alves Balieiro foi confirmado pelo Corpo de Bombeiros. Acompanhe nas palavras do delegado da Polícia Civil. Nesta manhã, 2 de janeiro de 2024, por volta das 9 horas, a equipe da Polícia Civil recebeu uma infeliz notícia sobre um acidente aéreo ocorrido na região de Furnas, represa localizada em Capitólio, Minas Gerais. No local, a equipe, juntamente com a Polícia Militar, Polícia Ambiental, Corpo de Bombeiros, Marinha do Brasil, entre outros, tivemos a notícia de que havia 4 tripulantes na aeronave, sendo o casal Júlio e Leonardo, o piloto Lucas e um convidado deste último, Vanilton, o qual veio a óbito. A aeronave ficou submersa
e a equipe do CENIPA do Rio de Janeiro está a caminho para análises técnicas mais profundas. A Polícia Civil fez o exame pericial de local e encontra-se em elaboração o laudo de necropsia na vítima fatal. Os sobreviventes aparentemente estão bem, sem risco de morte, mas com internações para exames mais detalhados. Mais um intervalo por aqui, na volta. Convênio entre Prefeitura e Casa da Criança para 2024. Minuto só. Mega Festival de Preços Baixos nos Supermercados Lima. Confira! Supermercados Lima. Aqui sempre tem mais economia. Você sabe o que faz um vereador? O vereador é uma peça importante para a organização da cidade. Ele é responsável por discutir e aprovar as leis que serão seguidas pela prefeitura e pelo cidadão. Ou seja, se uma lei ruim for aprovada, ela pode prejudicar uma cidade inteira. Outra função do vereador é fiscalizar as ações da prefeitura. Eles precisam verificar se o prefeito está cumprindo as leis, se está gastando bem o dinheiro público e se os serviços públicos estão atendendo de verdade a população. O vereador é eleito para representar as pessoas da cidade. Então, ele atua como ponte entre a comunidade e o chefe do executivo. Agora, o que um vereador não faz de jeito nenhum é adquirir bens, fazer obra ou qualquer outro tipo de serviço. Fazer as coisas é papel do prefeito. A reportagem é de Paulo Otávio. Você vai acompanhar agora detalhes do convênio da Prefeitura e a Casa da Amizade para esse ano de 2024. Vamos lá. Felipe, como funciona essa relação entre a Prefeitura e a Casa da Criança? Vocês tiveram um convênio assinado, repassado no final do ano de 2023 e hoje também teve essa assinatura simbólica. Hoje a gente está aqui para divulgação, né, do convênio, simbolicamente assinando. Foi renovado no final de 2023 e é muito importante para ter para as crianças de Carmo do Claro ter um respaldo, ter uma casa de acolhimento, uma casa de apoio para essa criança que eventualmente sofra algum tipo de violência. Então, a criança que foi afastada do lar, né, por qualquer motivo, em especial, geralmente, ligada à violência, ela tem esse caso, até que seja apurado, até que seja analisado, ela tem esse respaldo. Imagina uma criança, ela vítima de uma violência doméstica, ou de um pai, ou de uma mãe, ou de alguém próximo, e não ter onde colocar essa criança. E às vezes ter que levar para uma outra cidade. Isso seria uma coisa muito ruim. A violência em si já é ruim. E não ter um acolhimento para essa vítima é pior ainda. Portanto, a gente está aqui simbolicamente hoje, mas renovamos o ano passado e ampliamos o valor de repasse para a Casa da Criança. Além disso, a gente proporcionou também a doação da área que vai ser construída a sede da Casa da Criança, né? Fizemos a doação ano passado. E é importante porque a Casa da Criança vai ter uma sede própria, mais adequada, construída especificamente para isso, e vai também fugir do aluguel. Ações que a gente faz com que a gente possa proporcionar com que as entidades tenham uma condição melhor de prestar o serviço que elas prestam e que deveria ser o poder público a prestar. Então a gente está ajudando as entidades a ajudarem o poder público na sua finalidade, que é o bem-estar da população. E qual é o valor desse repasse mais desse aditivo? Nós estamos repassando quase 40 mil reais anuais, que chegou agora nesse repasse, além do valor do terreno, que foi destinado ano passado. E já estudamos a forma de, para 2025, a gente, como a administração é continuada, né, já deixar a renovação em 2024, no final de 2024, que quando encerra esse convênio, já com valor considerável para o ano de 2025. Hoje foi feita a renovação de um convênio que existe entre a Prefeitura e a Casa da Criança para o ano de 2024. O que consiste esse convênio? Como que oferece esse apoio para a prestação de serviço da Casa da Criança? Bem, hoje nós viemos aqui, né, renovar esse convênio,
junto com a presidente aqui da Casa da Criança, né? E agradecer ao prefeito Felipe Cariello pelo apoio que, desde o ano passado, esses outros anos, ele tem dado à Casa da Criança, entendeu? Isso ajuda muito na manutenção da casa, na parte das despesas da casa. E, então, hoje a casa está funcionando muito bem, tem bastante crianças e essas despesas são correntes todos os meses, né? E a prefeitura tem nos dado um apoio muito grande nesse sentido. Então, a gente só tem a agradecer esse apoio da prefeitura, do Felipe Cariello, e que é importante para nós para continuar nessa manutenção da casa. Daniela, quais seriam essas despesas? Esse valor, ele é aplicado de qual forma lá dentro? Então, a despesa é para o objeto de aluguel, água e agora adicionado o gás também. E são despesas, né, mensais que com essa ajuda a gente ajuda a controlar mais todas as outras despesas que nós temos. Ficamos por aqui. Mais informações, acesse portalondasul.com.br. Grande abraço, obrigado pela sua atenção mais uma vez e até o nosso próximo encontro. Jornal TV Repórter. Oferecimento Supermercados Lima. Aqui sim é mais barato.